の敵を倒すことに専念すべし。一切の喜怒哀楽、さらに情けは無用なり。邪魔立てする者、それがととえ神といえども仏といえども、これを知るべし。これはすなわち戦いの根本に隠れし。Para os que se consideram guerreiros, quando em combate a superação do inimigo deve ser a única preocupação. Suprima todas as emoções e compaixão. Corte quem estiver no seu caminho, seja ele o Senhor Deus ou o próprio Buda. Essa é a verdade que reside na arte do guerreiro. Arigatou gozaimasu!